Fala galera, esses aqui eu chego vocês mais um vídeo e dessa vez é do Tornado Shots de Corrupting Fever Gladiator. Começou com o Kinetic Blast, fomos para Tornado Shot, foi o nosso starter e o resumo da ópera é esse investimento, né, com 20x, que é o do jeito que tá esse personagem, ele é capaz de fazer Scourge até o talo, Delirium, né, sem problema nenhum. 4 Sextante, Beyond, tudo que você pode imaginar de mapa, ele é maravilhoso. Tem um clear semelhante a um personagem de Bow de aproximadamente 100x. Entretanto, o bossing dele é uma porcaria, né? Do jeito que tá aqui, do jeito que eu investi nesse personagem, neste momento, o dano não está legal contra a boss. A gente conseguiu matar o Sirius 8. Foi relativamente assim, demorado, né? Para quem está acostumado com o Mine e tal. Mas assim, eu não imagino isso daqui fazendo com tranquilidade Defeer raro, por exemplo, né? Vai dar uma capengada aí. Então, ou você vai continuar investindo muito, ou simplesmente usa esse personagem aqui para se divertir fazendo mapa, né? Se você é um cara que gosta de farmar Legion com Nemesis, Beyond, essas coisas aqui, cara, do jeito que tá aqui é maravilhoso, né? Então, bora pro guia. Por que Começando ela pela tilta parte do Scourge? KB, né? Vou começar aqui pelo KB, que foi a parte do starter. Acho que pelo menos a maior parte das pessoas começou de KB, né? Já de starter aqui. A gente tinha o quê, pessoal? A gente tinha um personagem que começou de Shattering Steel, certo? Shattering Steel. E aí ele foi evoluindo quando chegou no ato 5, quando eu tinha dois For Link. Um pro Exsanguinate, um pro. Qual é a outra aura aqui? Um pro Exsanguinate, um pro Corrupting Fever e um 3 Link pro KB. A gente mudou. Se tiver 3 For Link, melhor, né? Se não, 2 For Link e um 3 Link, tá ótimo. Aí mudamos pro KB e fomos upando até o ponto sem cluster aqui, né? A gente conseguiu farmar Haste Infinita no primeiro dia e tal, beleza. Como que funciona, né? Eu acho melhor você começar de Corrupting Fever For Link mesmo, senão você vai reservar muita mana no Spellslinger e não vai conseguir colocar as auras, tá? Quanto maior o nível do seu Spellslinger no Exsanguinate aqui, né, até o For Link, menos mana você vai reservar para ele, certo? O Corrupting Fever no For Link mesmo e o KB pode ser 3 Link. O que vai mudar aqui, você vai utilizar as seguintes auras para o KB: Herald of Purity, Blood and Sand e War Banner, junto com o Exsanguinate, que depois vai conseguir ficar aí 4 Link, 5 Link, 5 Link, assim que você pegar os pontos de mana reservada aqui, de Mana Reservation Efficiency, né? Nessa roda e nessa roda aqui em cima aqui, certo? Junto com essa Mastery aqui, perdão, de 15% de Mana Reservation Efficiency. Aí você vai utilizar o KB, vai fazer aqui a receitinha da Wand, né? Mais um Spell Fizz com o craft de Fizz Damage Overtime Multiplier. Esse craft você vai pegar na Jhon, forma aleatória, que é a mecânica da Betrayal. E este ponto aqui, né? Essa Wand que você vai de mais um, você pode craftar ela como uma Wand normal. E duas ou mais gemas com a tag physical, né? Quando você passa o mouse em cima da gema, tem que ter a tag physical e que somem 40% de qualidade ou mais, né? Então, quando você pega aqui, por exemplo, a gema de Corrupting Fever, se você passar ali o mouse em cima, tá escrito Spell Duration Physical, essa tag physical que você quer, gemas que somem 40% de qualidade nisso, né? Então, é isso que você vai estar buscando aí. Como utilizar as skills, né? Você vai jogar aqui o Corrupting Fever, que você vai ativar ele, certo? Igual ele tá aqui assim, ó. Ativou, é um buff que. Debuff, né? E ele tem uma duração, mas se você usa skills e gastam vida, então você vai. Essa duração ela vai resetar automaticamente, né? Você precisa. Se você ficar sem gastar vida, essa duração vai acabar, o buff vai acabar. Então você sempre tem que gastar vida com alguma skill, que é o Kinetic Blast. O Kinetic Blast, né, ele vai gastar a vida porque está linkado ao Life Tap. E quando você ataca com uma Wand,
Você usa a spell que está linkada no Spell Slinger. Então é uma sequência de uma coisa puxando a outra, né? Então você ataca com o KB acerta o bicho, explode, né? Os projéteis lá. Esses hits vão estacando Corrupting Fever no bicho. E a cada ataque de KB também solta Exsanguinate. Então essa é a mecânica da build. Além das auras, você vai utilizar aqui o Stormbrand, né, no boss. Por quê? Porque o Stormbrand ele funciona perfeitamente bem para o stack de Corrupting Fever contra boss. Você colocou o Stormbrand no boss, a cada meio segundo ele ativa, vai dar um stack a mais no Corrupting Fever. Esse Corrupting Fever estaca até 10 vezes, né? Então fica bem gostoso aí de jogar. Beleza? Para os itens, como você pode ver, a gente utilizou aqui essa runa de mais um e todos aqueles outros, né, simpões. Logo no starter. O Magnata é muito bom, ele dá Increased Defense Damage, ajuda bastante, ajuda também na resistência, a gente tem bastante força na build, então sem problema nenhum. Eu gostei de ir para esse lado aqui, foi o suficiente para farmar Haste Infinita no 61, então foi bem tranquilo aqui para jogar. A gente foi até essa ponta aqui da tri, né? Até o Overcharged e o Hired Killer, que foi o suficiente, né? Para parar no nível 61, foi bem gostoso. Sempre pegue aqui também essas keystones sempre que possível, né? Os seus hits não podem ser invadidos. Bônus de strength também se aplicam a spell damage, já que a gente ataca bastante strength, né, na tri. Já que tá na parte do Marauder aqui, ó, esquerda abaixo e também nos nossos itens. A gente consegue transferir esse bônus para spell damage e também unwavering stance para você nunca ser stunado. É bem prazeroso, tá? Passando então, né? Chegou lá, você tá com 5, eu investi 5x mais ou menos e consegui limpar até os tiers vermelhos sem problema nenhum, incluindo bosses, mapa nem se fala, foi um estouro assim. Aí eu peguei e investi mais 5x craftando esse amuleto com a Awakened Orb, né? Pega um amuleto Warlord de mais um Fizz, pega um mais um Hunter, mais um Strength da influência Hunter, né? Como você pode ver aqui. Fez o Awakened Orb, né? Que já tem aí no vídeo do canal. Vai sair um amuleto assim, né? Depois você vai craftar o skill Cost No Mana or Life While Focused, que é um craft super importante para o TS, né? Eu vou explicar agora. Por que que a gente joga com o TS? É uma skill maravilhosa, né? Ela consegue ter bastante projéteis aí, principalmente porque a gente está usando GMP e Lesser MP. Para ter o maior número de projéteis possíveis, né? A gente está com 7 projéteis aqui na skill. E aí vai acontecer a mesma coisa, né? O nosso dano principal é o Corrupting Fever. O nosso único objetivo é aumentar o nível do Corrupting Fever para dar o um máximo de dano, né? Ele vai até o nível 30 aqui, minha Empower está no nível 2, mas ela ganha muitos níveis por causa dos equipamentos que a gente está usando, né? Então. Só que não dá, né, para ativar o Corrupting Fever, porque ele custa 7k e meio, né? Quanto maior o nível e mais suporte você vai colocando na gema, mais vida ela custa. Por isso que tem esse craft, né? Então, quando você crafta alguma coisa while focused, você ganha o craft focus e vai ativar todas as propriedades de focus quando você ligar a skill, né? Ligou a skill, vai ligar por 4 segundos, você consegue aqui ativar o Corrupting Fever, certo? I Vou can't só do vender this esse just yet. item aqui. Aí, ativou aqui o Corrupting Fever. O seu objetivo é manter ele ativado, gastando a vida, né? Como é que gasta a vida? A gente tem aqui o Life Tap linkado no Tornado Shots. Então, toda vez que a gente ativar o Corrupting Fever com o Focus, fica usando o Tornado Shot, vai gastando vida, e quando gastar a vida necessária, o buff vai lá e ele recupera, tá vendo? Ele vai resetando aqui, ó. Então, você pode ver que a gente também tem um degenzinho. Esse degenzinho você vai counterar facilmente acertando os bichos, né? Com Life Gain on Hits. Tá nível baixo a gema, porque eu acabei de resetar. Mas você ganha muito life toda vez que você hit os seus inimigos. Só que a gente vai hitar bastante, né? A gente tem um Tornado Shots e toda vez que você atira o projétil, ele separa em três adicionais. Só que a gente está soltando sete projéteis, né?
esse número de projéteis vai aumentar se você usar um da Insan, e também os projéteis adicionais vão aumentar se você comprar aquele encantamento do Tornado Shot Fire Additional Secondary Projectiles. Ou seja, né, resumo da ópera, você vai atirar aqui, vai acertar todo mundo na tela, vai ganhar muita vida de volta, sua vida sempre vai ficar no talo. Então, é perfeitamente balanceado para mapa, muito gostoso de se jogar. A gente tem bastante espaço para melhoria, né? Eu matei os Sirius aqui utilizando. Troquei esse Quiver, né? Troquei para um Quiver de Frenzy Charge. Mas a gente sempre quer também Projectile Speed no Quiver, para flecha, né? Ir mais longe. Você pode ver aqui que quando eu tiro, olha a diferença da flecha, né? Se eu coloco aqui uma que tem 39%, que é Tier 2, olha a diferença. Vendo? Então isso para o clear ajuda demais, faz muita diferença ter projectile speed na sua build. Pro Sirius é a mesma coisa, né? A gente estava usando a luvinha anterior do Kinetic Blast, super importante você manter o Corrupting Fever enquanto joga de Kinetic Blast dentro da luva, porque daí esse 4-Link vai se transformar num 5-Link, por causa do Socketed Gems deal 30% more damage over time. Como você pega essa linha? Por essência, né? Tá vendo que tá escrito ali? Suffix Modifier of the Essence. Você vai pegar uma Essence of Delirium, vai jogar na luva e vai buscar aí, né? Ela vai roletar a luva toda vez que você jogar, mas vai buscar pelo menos uma Resist, né? Com o prefixo Open, idealmente, para você craftar Life, que é exatamente o que aconteceu aqui. Ou, ao contrário, né? Uma Life com o sufixo Open para você craftar Resist. Então, gosto do freguês. Fica aí a opção. Por enquanto a gente está trocando e utilizando aqui uma Physical Damage Overtime Multiplier com Life e Resist, né? Melhor base é a Apothecary, né? Muito melhor. Aqui, esse ring é um Ring Warlord que você vai pegar de item level no mínimo 80 e vai dar Reforge Caster na Harvest ou vai jogar o fósforo de More Caster até você pegar a Vulnerability. Esse ring a gente fez na Harvest, então deu bem bom aqui. O outro de Life Resist, o Magnata que eu falei pra vocês, eu joguei na Scourge, não veio nada de bom. Tô usando o 7 League Step, mas é melhor a bota também do Pob que eu falei pra vocês. Este bow é super fácil, tem na descrição do vídeo. Eu craftei e lucrei em cima dele, né? Porque eu splitei a base na hora que você tá vendo lá, né? Se eu te mostrar aqui, você vai ver. Quando você vê aqui na parte de Notes, tem aqui o craft do bow, certo? Vou abrir aqui para vocês e mostrar este link. Craft do bow está aqui. Na hora que você faz o imprint, né, você pode fazer a split com a Phenomenal Plague Arachnid. Eu vou soltar esse vídeo aí, que é bem easy. Aí vai cair duas bases. Uma base você pode recuperar, ou se não, né, se você não conseguir recuperar a ideia azar, você pode vendê-la mesmo assim. E aí eu tinha gastado coisa de, sei lá, 3x para fazer tudo, né? Até essa parte, e daí eu vendi a base copiada por 3,5. Então só aí eu já tinha lucrado, terminei o bow, enfim, é muito bom, né? Mas toda essa ordem tá aí, você vai pegar, né, o T1 Damage Overtime no Alteration, e essa base aqui tem que ser não uma Thicket Bow, né? A gente tá buscando aqui um Grove Bow. Vou até deixar um alerta nisso, né? Na hora que eu tava craftando, eu craftei no Thicket. Mas é melhor um Grove Bow porque ele requer menos dex aqui, né? O Thicket ele requer muita dex, tá mais difícil para você coloir. Aí você vai pegar e vai jogar aqui. Vai fazer um imprint, né? Porque o item tá mágico. Vai jogar uma Regal, vai jogar um Anu. E daí toda aquela sequência, né? Vai dar Multimod, Creature Attacks, joga o EX, vem o Socketed Gems, joga o Warlord X. Vai tentar aí o T1 Multiplier, o T1 Fizz Dot. No meu caso veio T3, infelizmente. Vai tirar os crafts, vai fazer o Multimod de novo, vai fazer o Fizz Dot, vai fazer o mais dois. Vai sair um bow desse aqui, ó. Igualzinho. Igualzinho o bow. No caso, o meu foi T3. Mas assim, de forma geral, a build é isso, né? Acho que o que dá pra falar também, né? A minha tri tá totalmente igual. O que mudou foi só essa Inspired Learning aqui que eu coloquei para fazer os biomas de forma melhor, né? Mais tranquilo, porque a liga favorece isso. Então, quatro notáveis aqui dentro, os nodos gordinhos.
Essa deal aqui, eu só estou usando ela porque era a opção mais barata que eu encontrei, 5 caos, que dava Global Physical Damage com Corrupted Blood, né? Então, bem bom, deixa confortável também. E as mediums aqui, né, que separou, né, foi a diferença. Então, você vai buscar uma medium de até 5 passives com Physical Damage Overtime e item level até 49. Se você pegar uma base dessa, vai jogar Alc e Skarn e vai ver facilmente uma duo que tenha obrigatoriamente Exposure Therapy e ou Circling Oblivion ou o Brood for Potency. Porque esses daqui é quase a mesma coisa, né? Um dá 24% dodge, outro dá 25%, mas esse daqui é legal porque dá 5 Damage Overtime Multiplier. Então é bem legal. A Large é a mesma coisa, né? A Large é uma 8 passives, Fizz Damage com Furious Assault, Iron Breaker e Master the Fundamentals, né? Como você pode ver aqui. Então, de resto, essa mídia aqui foi a mesma coisa. São opções baratas para starter, né? Ordem da Ascendência, tudo lá no Notes, né? Como você pode ver. Recomendação de level. Então, tá tudo aqui. Mas, de forma geral, eu curti bastante, né? Uma build super fácil de se jogar para mapa e, infelizmente, não está fazendo aí uma porcaria para os bosses, né, S tier aí, né? Imagino que com mais investimento ela consiga talvez fazer simulacro um Wave 30 ou Uber Blight, né? Mas para boss assim, do jeito que tá com 20x, não vai ficar legal. Vamos ver aí no futuro. Se porventura a gente continuar investindo na build e conseguir fazer esse tipo de conteúdo, eu já deixo o pop aí na descrição para vocês checarem, beleza? Então, espero que tenham gostado do vídeo, obrigado por assistirem e até a próxima!